E entrando mais no detalhe da carteira de crédito privado, só para alertar, ele normalmente os títulos que são, né, debêntures incentivadas, eles são mais, a maioria deles, 99% deles, é para investidor qualificado. Então, investidor qualificado é aquele investidor que tem 1 milhão em investimentos ou tem alguma certificação credenciada pela Anbima, só para deixar claro, e também para investidor institucional. Eu acho que tem um ponto também que vale a gente ressaltar. Olhando para aquela curva invertida que a gente tem hoje, hoje saiu a alta do cupom e assim, a gente acha que o mercado ainda vai precificar melhor, talvez, essa curva. Então, hoje ficou meio claro que a gente vai ter mais uma alta. A gente não esperava isso. A gente, mercado, talvez. Chegamos no nosso topo. Mas acho que hoje Hoje precificou ficou. que tem mais uma Para quanto subida, você pelo acha que. menos. R$ 3,75 mínimo, 3,75, talvez né? até 14, talvez. Exato. Então, hoje, o mercado viu a ata, começa a precificar, essa curva vai ficar mais puxada ainda, e aí vale mais oportunidade. E tem aquela história de você, quando o Banco Central está subindo juros, você não aloca em pré. Porque você fica num. Você toma na cabeça, Você né? toma na cabeça. Então, vale mais a pena você estar indexado a ter títulos indexados ao CDI nesse Para momento de quem alta. não sabe, assim, toda vez que aumenta, né, a curva abre, o preço cai. Isso, E exato. vice-versa, o preço sobe porque É isso, a relação o de. yield está caindo, né? Exato. A relação inversa entre taxa e preço do título, né? Eu acho que o.